Bom dia, Vede Paula. Bom dia, gente amiga. A repercussão internacional do caso Genivaldo, numa espécie de comemoração arrevesada de idêntico episódio ocorrido contra George Floyd em 2020 nos Estados Unidos, me traz de volta um episódio que foi o maior golpe contra os direitos civis dos últimos tempos. Não me convence a compaixão do presidente da República propondo julgamento menos severo aos agentes flagrados cometendo assassinato covarde contra um trabalhador desarmado. É revoltante o deboche, o escárnio das autoridades superiores que, no lugar da prisão em flagrante, agraciaram os torturadores com férias remuneradas. É preocupante excluir do currículo de treinamento dos novos agentes o curso de direitos humanos, propositadamente banindo a civilidade da abordagem, igualando o bandido ao cidadão comum. Se a gente gosta tanto de seguir o exemplo, os bons exemplos dos americanos, vamos aplicar aqui aos assassinos do nosso Genivaldo a pena semelhante à dos matadores de George Floyd. Afinal, a única diferença entre os dois delitos foi a data do crime. Falei e tá falado.